Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é dia 17 de maio, sabadão, hein? Estamos dando início a um projetinho aí, uma construção de uma lareira. Como vocês podem ver, já fiz o buraco central, coloquei o tijolinho aí, pra gente ver o formatinho que vai ficar mais ou menos aí. E esse risco aí em volta dela é a parede lateral, né? Eu vou estar cavando aí em volta, para a gente poder estar construindo as paredes lateral dela. Fique aí comigo aí, acompanhe esse projetinho aí, na construção dessa lareira. Aí pessoal, como vocês podem ver, fiz toda a preparação da base, né? Agora a gente já tem uma noção de como vai ficar aí a nossa parede em volta da nossa lareira. Agora vamos lá para a preparação da nossa massa.
Pronto, base finalizada. Como vocês podem ver aí, pessoal, eu não coloquei massa na parte de baixo para estar sentando o tijolo, porque essa primeira fiada aí praticamente vai ficar enterrada no chão, né? Fica aí. Então só preenchi os vãos entre os tijolos. E agora vamos estar preparando a segunda fiada e vamos estar sentando a segunda fiada de tijolo.
E essas molecadas que não param um instante de correr, viu? A gente trabalhando aí, eles se envoltam aí correndo. Tanto espaço no quintal para eles correr, mas não. Eles querem estar em cima aí, correndo onde a gente tá trabalhando. Só amarrando esses moleques, viu? Aí, pessoal, com muita luta consegui finalizar. Com esses moleques correndo tudo aí em volta aí, não deixa a gente trabalhar sossegado. Agora eu vou fazer o acabamento com a bucha para tirar o excesso de massa dos tijolos. Para finalizar, vamos concretar o fundo agora da lareira. Aí, concretado. Eu não ia concretar não, mas eu achei que fica melhor para poder estar limpando a cinza. Deixei um cano aí que é para poder deixar um furo para poder drenar a água se caso chover, né? Ter como a água escoar. Aí a nossa lareira ficou com 4 fiadas. Do fundo até a face do tijolo na parte de cima, tá dando meio metro de altura por 1,5 m de largura. Minhas pimenteiras aí. Pé de pimentão. Vai ter o galo folgado que fica rondando aí, ó. Pessoal, essa é só a primeira etapa. Vou estar mostrando para vocês a segunda etapa aí também. A gente vai estar fazendo o banco em volta aí da nossa lareira. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo aí.
Muito obrigado por acompanhar a gente. Até mais.